10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prepare-se. A partir de agora, o som é da pesada. Rock ao máximo. Apresentação: André Corvini. Rock ao máximo. Boa noite, galera. Sejam bem-vindos a mais um Rock ao Máximo, diretamente aqui da Rádio Valinhos FM. Eu sou o André Corvini, estarei com vocês até a meia-noite aí, rolando o melhor do rock and roll, hein? O programa tá muito legal hoje, hein? Vamos lá, galera. Vamos com uma estreia hoje. Mais uma estreia do músico de Valinhos aí, Ricardo Margadona. Dessa vez, ele tá cantando, fez uma composição com um cara lá dos Estados Unidos chamado Robert Campbell, também conhecido como Bob Campbell. Essa música chama Strugglers. E então tem o Bob Campbell no vocal, lá dos Estados Unidos, o Ricardo Margadona no baixo, o Diego Missaglia de Campinas na guitarra e o Silvio Filho lá de Santos na bateria. Legal? Então vamos lá, vamos estreia Strugglers. Segura aí, daqui a pouco eu volto.
Estou de volta, galera. Sequência aí, abrindo com um sensacional som. Struggles. com o Bob Campbell, Ricardo Margadona, Diego Missaglia e Silvio Filho. Legal o som, galera, hein? Você que tem uma banda que faz som autoral aí, quiser mandar pra mim. O e-mail é rockelmaximo@gmail.com ou entra na nossa página no Facebook, facebook.com/rockelmaximo, e entre em contato e a gente vai rolar o seu som aqui, legal?